Bom, agora nós vamos ao nosso giro de notícias, falar sobre o impacto do novo coronavírus no esporte. Ontem nós mostramos aqui dois jogadores que deram mau exemplo lá na Europa. Hoje o destaque é para um atleta que está contribuindo para atender milhares de famílias em condição de vulnerabilidade social em decorrência da crise provocada pelo novo coronavírus. O jogador Marcus Rashford, do Manchester United e da seleção inglesa, anunciou que conseguiu bater a meta de arrecadação de fundos para a associação Farshare. Esses recursos serão destinados para servir cerca de 3 milhões de refeições para a população de baixa renda no Reino Unido, principalmente crianças que não estão contando com alimentação escolar nesse período de paralisação das aulas por causa da pandemia. O atleta doou do próprio bolso cerca de 250 mil libras para a campanha, o equivalente a 1,5 milhão de reais. Celso, Flávio. Flávio, boa noite, seja bem-vindo. Boa noite, Flávio. Grande atitude, que né? Legal, bem bacana. Né? Tem vários jogadores que estão fazendo esse tipo de trabalho na Europa. Os jogadores de origem africana, muitos deles estão fazendo doações para os seus países. Muito bacana. Que outros sigam o exemplo, é bem legal. Especialmente na África, né? Porque está aumentando o número de casos, a doença começa a crescer por lá e essa ajuda é fundamental. Os organizadores do Mundial de Fórmula 1 anunciaram hoje o parcelamento de mais 3 provas do calendário de 2020. De acordo com o comunicado oficial divulgado nas redes sociais da categoria, os prazos necessários para a construção dos circuitos de rua em Singapura e no Azerbaijão tornam impossível a organização dos eventos em um período de incertezas. Já a etapa do Japão foi cancelada em decorrência das restrições de entrada no país impostas pelo governo local. A temporada começará no próximo dia 5 de julho com a disputa do Grande Prêmio da Áustria com portões fechados. Mas pelo menos está voltando, né, Celso? Mas são mais 3 cancelamentos, o que é inevitável pelas circunstâncias da pandemia. E há um problema muito sério, porque existe um número mínimo de provas que tem que ser disputadas para o campeonato valer. Se isso não acontecer, se tiver algum problema, algum retrocesso nesse problema todo na Europa, aí talvez a Fórmula 1 não possa ser realizada nessa temporada. A Federação Internacional de Futebol anunciou nesta quinta-feira que vai permitir a abertura da janela de transferências antes do término da atual temporada. De acordo com um documento aprovado pela FIFA, essa antecipação deve ser evitada e só ocorrer caso não exista alternativa. O mercado pode coincidir com as rodadas por no máximo 4 semanas e não poderá ultrapassar o período total de 3 meses. Outra mudança aprovada é a ampliação de 2 para 3 do número de clubes nos quais um atleta pode ser inscrito em uma mesma temporada, mas só poderá atuar em 2 deles. A exceção é se o terceiro time fizer parte de uma federação com um calendário diferente. São adaptações, né? Não tem muito jeito, tem que fazer adaptação, tem que mexer. Não tem dinheiro circulando, muitas negociações, esse seria um momento de muita... Aliás, hoje estaria começando a Copa América e a Eurocopa. Seria um momento de efervescência do mercado, né, no mundo, mas está tudo parado. Então tem que fazer esse tipo de abertura, esse tipo de sensibilidade, porque estamos vivendo um momento de exceção. É um novo normal, não só do ponto de vista dos cuidados de higiene e conduta de cada atleta, mas também da questão econômica, porque não existe o prejuízo por causa da paralisação. E existe também a falta de renda que vem com os portões fechados, a falta de público. Os clubes vão perder muito dinheiro para a pandemia. Posição de patrocínio. Exato. Vocês acham que deveria diminuir o tempo da partida? Por exemplo, em vez de 90 minutos, diminuir para um tempo só? Não. Aí você mexe muito com a regra do jogo. Aí a regra muda toda. O fato de você possibilitar mais substituições... Eu acho que se for fazer assim, é melhor não fazer. A Federação Paulista de Futebol anunciou, após a audiência virtual entre clubes, governo de São Paulo, autoridades de saúde e sindicatos, que está liberado o início do processo de testagem contra o novo coronavírus nos funcionários. Ah, achei que era outra notícia, hein? O Corinthians já iniciou a bateria de exames para a equipe de apoio e, a partir da próxima segunda-feira, todos os times deverão realizar testes da Covid-19 nos atletas e demais envolvidos na prática do futebol. As inspeções devem durar 3 dias, enquanto será marcada nova reunião para análise e definição das autoridades estaduais da área de saúde sobre os protocolos de segurança para eventuais e futuras liberações dos treinos. Todos nós queremos, eu penso que o Flávio também, a volta do futebol.
Só que essa volta, ela tem que ser em acordo com o controle da pandemia. Não adianta precipitar nada, né, Flávio? Sim, esses protocolos, eles estão prontos. Até tive acesso ao protocolo da CBF, é rigoroso, baseado na somatória de alguns lá da Europa. Só que lá eles fizeram quando a pandemia estava diminuindo, né? Esse é o problema. Agora aqui, eu sei lá que raio eles vão fazer, mas tá tudo sendo liberado. Futebol também, de repente, vai ser liberado mesmo que não seja o momento ideal. É, eles falam que se lá está voltando, aqui também pode voltar. Mas são situações só que lá eles atingiram um pico, é claro. Diferentes. Olha, e falando em retomada das atividades, a bola acabou de voltar a rolar no futebol italiano com a definição do primeiro time finalista da Copa da Itália. Depois de um empate por 1-1 no primeiro jogo da semifinal, lá no dia 13 de fevereiro, hoje a Juventus conseguiu a classificação ao empatar por 0-0 com o Milan em Turim. A vaga foi definida graças ao gol marcado fora de casa. A outra semifinal acontece amanhã entre Napoli e Inter de Milão. É, eles abriram o calendário italiano com exatamente esses jogos da Copa, mas pega para valer a partir da semana que vem. Mas importante, são clássicos importantes. A Itália foi muito, muito massacrada pelo Covid. A Espanha, que também foi, volta amanhã. Então, esses dois países agora já estão sentindo segurança para voltar. A Inglaterra também se preparando para a volta agora. Dia 17. É, exatamente. Na segunda quinzena de junho. É. Mas é bom a gente destacar, para quem está com muita saudade do futebol, assim como nós estamos, esses países só estão voltando com o futebol porque a pandemia foi controlada e ainda tem uma série de cuidados para evitar uma segunda onda, uma realidade totalmente distinta do que a gente está vivendo aqui, infelizmente. Bom, domingo tem uma mesa redonda especial, Flávio Prado. Ah, vai ser lindo. Qual é o tema? Garrincha, o jogo da gratidão do Garrincha. Vamos falar da vida do Garrincha, tudo que aconteceu com ele, a glória do Garrincha e o declínio dele. Que foi tem uma entrevista exclusiva sua com o Garrincha. Fiz 12 minutos de entrevista com o Garrincha. É a maior entrevista que existe registrada com o Garrincha. Tem algumas entrevistas que estão por aí, trechinhos e tal, mas 12 minutos lado a lado com o Garrincha, só nós temos e vamos mostrar domingo no Mesa Redonda. Sensacional! Domingo, Mesa Redonda, a partir das 9 da noite. O Plantão da Saúde desta sexta fica por aqui. Nós voltamos na segunda com mais informações e esclarecimentos de dúvidas para você. Você que está em casa, cuidar da sua saúde e da saúde da sua família. Boa noite. Isso aí, sempre com a presença de especialistas para falar sobre o novo coronavírus. Uma boa noite, bom final de semana e fique agora com o Jornal da Gazeta. Até segunda.